Eu vi nessa semana um dos comentários que tinha sido feito pedindo para eu fazer um vídeo de hack de Sonic. Infelizmente, para a pessoa que pediu isso despertou uma coisa em mim e eu fui procurar se existia. Então, eu não tô jogando um hack de Sonic, eu tô jogando um hack de Sonic. Pode ver que tem ali Speed escrito ali embaixo, e não é porque é uma piadinha com Sonic. Na verdade, é por causa disso aqui. Ele anda rápido pra caralho. Vamos fazer o que todo mundo sempre faz com o jogo de Mario, que é entrar nesse lugar aqui. Já comecei bem. Eu não sei o que é esse hack, necessariamente. Tá, foda-se. Então, quem nunca jogou Mario 64, agora eu tô jogando Mario 64, então foda-se. Ah, meu Deus, já vi uns anéis ali que não são. Aquilo é anel, aquilo não é. Será que ele mudou mais coisa do que só a skin do Mario e a velocidade do. Não, assim, o nome do cara que fez isso é Casey Amanuar. Não sei qual que é a pronúncia certa, normalmente eu vejo gente falar Casey Amanuar, mas. Ele faz hacks de Sonic que pela maior parte são memes. Então eu aprecio bastante o esforço que esse cara coloca nos hacks dele. Isso! São anéis! As moedas são anéis. Confirmado. Maravilha. Será que foi só essas duas coisas que ele mudou? Meu Deus do céu, não sei o que é isso! Ok, eu preciso acostumar com os poderes que eu tenho. Ah, merda, o Goomba me acertou. Meu Deus do céu. Tá, eu não sei se eu vou conseguir aguentar jogar esse jogo pelo tempo de fazer um vídeo, porque isso aqui é muito rápido. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Tá, calma, eu consigo. Tá, então vamos tentar fazer isso aqui. Yes, deu pra fazer. Ué, por que ele conseguiu fazer um pulo normal agora? Ué, que estranho, eu peguei o bichinho. Pega! Ah, caralho. Quantas vezes será que eu vou cair desse lugar antes de eu chegar lá em cima? Eu tô esperando que não seja mais de uma. Felizmente não aconteceu ainda, mas. Vamos lá, consegui, consegui. Beleza. Qual é, bigodão? Parece que ele não sabe com quem ele tá falando. Ele tá falando com a pessoa que caiu do topo do negócio, que nem eu disse que eu ia fazer. Ah, não, não me joga longe, não. Isso, joga pra cá. Valeu? Ah, é? Você não sabe a metade do meu poder. Ah, merda, merda. Vai, pega, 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 pega. Isso. Quando eu era criança, eu ficava. Quando eu joguei esse jogo quando eu era criança. Meu Deus! Meu Deus, cadê ele? Tá bom, vamos voltar. A câmera tá meio bugada. Como é que eu volto com a câmera? Isso, obrigado. Ah, agora voltou. O cara teve tempo de subir. Não! Então tá, vamos subir isso aqui. Ótimo, você perdeu toda a sua velocidade. Muito obrigado, Sonic. Você fez a única coisa que você não pode fazer, que é perder a sua velocidade. Pronto, cheguei aqui em cima. É assim que eu jogava Mario 64 quando era criança. Desse jeito, eu tinha que correr em círculo até eu conseguir ter velocidade pra subir essa montanha. Por favor, só entra nesse lugar aqui. Eu só quero que você entre nesse aqui. Sonic, please. Sonic, please. Eu só peço uma coisa pra você. Uma coisa pra você, Sonic. Entra ali. Não. Entra aí, caralho. Eu nem sei como isso aconteceu, mas aconteceu. Beleza. Vamos lá. Obrigado. Eu não quero subir esse troço de novo nem a pau. Então, beleza. Com movimentos cautelosos. Pronto, tô aqui na borda. Beleza, vamos chamar. Meu Deus, o som tá muito alto. Rapidinho que eu diminuo o volume. Ok, eu diminui um pouco. Então, beleza, vamos fazer aqui. O hack da velocidade. Ah, merda, merda. Não, fui pro lado errado, porra. Tá bom? A próxima vai dar certo. Por alguma razão ele me joga pra trás, mas não acho que se importa tanto. Não. Beleza, agora eu consigo acelerar meu. Ai, meu Deus, é tão incrível isso. Tá, agora tem. Nossa senhora, que tu. Cara, calma, calma. Não! Ah, meu Deus, isso é impossível. Isso é impossível. Eu não vou conseguir fazer nada. Ah, não! Então tá, você não me viu ainda não? Ah, agora você me viu. Ok, entendi, entendi, valeu. Por favor, obrigado. Tá, não pode, eu não posso me mexer muito. Número 2, tranquilo. Yes, eu consegui, beleza, eu não fracassei. Na terceira vez eu consegui, então tá valendo. Ok, primeiro. Que som foi esse? Que barulho foi esse que eu não escutei? Ah, merda, vou ter que escutar na gravação. Isso não é um som de. Isso é um som de um gemido, tipo. Ah, não. Ok, então até agora parece. O que é aquilo que ele tirou? O que é aquilo? Quê?
tirou da cabeça dele, é um chapéu sem textura, meu Deus. Parabéns, você ganhou uma estrela, foda-se. Esse é o castelo, né? Acho que é o castelo. Ah, se for o castelo, eu tô fudido. Eu acho que é o castelo. Aliás, eu tenho quase certeza que é o castelo. Qualquer mudança pequena de velocidade, eu caio. Então, beleza, vamos ver o que tem aqui a mais. Olá, blá, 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 blá. Obrigado. Eu não sei o que aconteceu, mas obrigado. Anéis. Peguei esse anel. Peguei esse anel aqui. E eu já morri. Ok. Eu devia ter um pouco... O que foi? O quê? Ah, meu Deus. É aquilo que eu tinha visto um cara explicando. Aparentemente, quando o movimento que o Mario tem na hora que ele morre, se ele tiver... Normalmente ele tá parado quando ele morre. Ele cai ou ele se mexe só um pouquinho e tal. Normalmente o movimento é pequeno e na hora que ele renasce, que ele respawna, ele não muda muito de posição. Mas quando o Mario tá andando muito rápido, que aconteceu justamente ali, quando ele respawna deslocado e com uma velocidade específica completamente diferente da que ele normalmente tem. E foi aquilo que aconteceu ali agora. Porque eu tava andando muito rápido na hora de cair, aí eu me fudi. Devagar. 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 Cheguei aqui, beleza. Devagar. Devagar. Cuidado com a piranha. Devagar. Tá bom, isso aqui não mantém a minha velocidade, aquilo ali continua a minha velocidade por alguma razão. Eu sempre pensei que não que mantivesse, mas mantém, então beleza. Ok, vamos chegar aqui com cuidado. Isso, precisão. Movimentos precisos. Não escorrega, Sonic, por favor. Câmera, por favor, me ajuda. Isso, beleza, eu tô aqui agora. Não mexe rápido demais. Bati de cara no Donald Trump aí, deixei pra lá. Vamos subir aqui, ok. Para de andar pra frente, caralho. Eu tô só pulando e sentando. Não tô fazendo nada mágico, não. Tá. Ok. Por que que você foi pra frente? Eu tô apertando pra trás. Eu não sei a que ponto eu tô reclamando de Mario, a que ponto eu tô reclamando de Sonic no Mario, mas... China. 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 Beleza. Ok. Sentar aqui, matar esse bicho aqui. Beleza. Licença, rapidinho. Isso. Ok. Então, até agora não teve nada extra, além das merda que tá acontecendo aqui com o Sonic. Tá. Oh, não! A Hillary ganhou a eleição! A graça é que ele é uma parede, eu sou um piadista. Na verdade, eu devia... Uou! Ah, meu Deus, eu tô dentro da fase de novo. Eu tô dentro da fase de novo! Então, ó. Morrer com pouca velocidade. A mesma velocidade... Isso, tá 3. Não tem como eu cair fora. Eu caí lá dentro de novo! Não! Eu tô preso! Ah, meu Deus, não tem como eu jogar mais. Pera, e se eu morrer por causa de dano? Ah, se eu for esmagado por aquilo ali. Isso. Beleza? Ah, eu não morro quando eu morro imediatamente, né? Isso aqui não é Mario Galaxy, não. Beleza. Espera um tempo, isso. Vai lá, cara, vai lá, cara, vai lá, cara, vai lá. A imagem do Sonic. Haha! Isso aí esmagado é espetacular. É, eu oficialmente me fudi, porque não tem como eu sair disso aqui. Caralho, calma que eu vou ver o que eu tenho que fazer. Infelizmente, eu perdi, eu não tive como resolver o problema. Aí eu tive que jogar o jogo normal aqui agora, mas eu acho que eu consigo fazer um vídeo normal sem nada de interessante acontecendo, né? Tipo assim, muita gente no YouTube hoje em dia, eles pegam tipo, ah, deixa eu pegar uma coisa completamente, uma coisa engraçada e fazer vídeo, e tipo assim, a coisa mais engraçada do que a própria pessoa, então eu vou provar agora vou provar minha habilidade cômica, que não... Ela não depender de uma piadinha sem graça, sabe? Como é que eu faço pra usar isso daqui? Caralho, eu sou muito bosta. Eu nem sei o que eu tô fazendo com a minha vida agora. Esse é o final do vídeo. Isso aqui é um hack de Sonic que tem. De Sonic não. De... essa coisa. Spinner, isso. Então... se você gostou do vídeo,
Eu acho que você devia ter vergonha de si mesmo, mas assim. Eu não tenho vergonha de mim mesmo, então eu não acho que você deveria ter parando pra pensar. Eu não te culpo por não ter. Então, muito obrigado por assistir, Mario. E vai decolar. Se bem que não, né? Porque eu não sei jogar esse jogo direito. Então tá, falou, até mais. Mario 64 é um jogo ruim.